Bom, essa New Tucson aqui, o que acontece? Ela trincou o coletor da turbina, tá fazendo um barulhão de vazamento de gás de escape e tá com folga na caixa de direção também. A gente vai retirar aqui e eu vou mostrar pra vocês, certo? Um pouquinho dessa New Tucson. Vem comigo, acompanha. Realizamos um novo diagnóstico. O que aconteceu? A gente tinha visto na câmera que tinha um trinco, né? Pela câmera buroscópica, um trinco no coletor, que estava vazando os gases de escapamento, né? Mas aí ao retirar aqui, a gente viu que essa trinca que a gente via na câmera era um pedaço de cola. Porém, né? Liga só. Vou mostrar aqui pra vocês. Tá vendo essa parte preta aqui, ó? É onde tá vazando os gases do escapamento. Então aqui a gente vai precisar só trocar juntinha, né? Inclusive esse carro aqui já foi feito cabeçote. Não foi aqui, tá? Mas o profissional aí que realizou o serviço passou bastante cola na junta. Provavelmente deve ter reutilizado essa junta, né? E ela não aguentou, ela acabou estourando, ó. Tá vendo essa parte preta aqui, ó? Toda essa parte preta aí, infelizmente, tem que tá vazando escapamento. E aí, ó, se liga só. Umas pecinhas aí. Tirou uma caixa que vai reparar, né? Aí ficou bem mais fácil também o serviço. E provavelmente ia ter que fazer isso. Se eu quisesse mexer com tranquilidade aqui, né? É bem fácil, não foi meia hora para tirar esse quadro, né? Caixa seca, então não tem problemas. Aí tiramos aqui, né? E a gente identificou também que esses parafusos aqui, ó, tinha só um preso, os outros dois estavam segurando, né? É isso aí. Esse é o trampo aí da New Tucson, tá? Vamos trocar juntinho e resolver o problema do cliente, certo, irmão? Tiramos aqui a turbina, tá? Coletor completo, né? Como vocês podem ver, ó. Ó a junta aí, ó. Tá vendo? Foi aí que ela rompeu, né? Foi aí que ela estourou e aí que tava vazando os gases do escapamento. Tá? Vaza bastante óleo esse carro aqui também. A gente vai realizar o serviço de troca da junta da tampa de válvulas. E bom, basicamente é isso. Você vai precisar arrancar essa turbina aqui, ó. Se você arrancar o quadro, né? Eu arranquei porque vai fazer o reparo na caixa. Mas se você tirar o quadro da suspensão, fica bem mais fácil, tá? Então, basicamente é isso, ó. A turbina, a gente tirou ela, vamos avaliar, tá? Se não tem nenhum dano nas aletas dela. Enfim, e como eu tinha dito, né? O coletor aqui não está trincado. O problema realmente era a junta. E o cara passou cola, que na câmera parecia um trinco, mas era um pedaço de cola. E é isso, ó, tirando a turbina completa com as mangueiras, vaza um pouquinho de óleo, é normal mesmo, tá, galera? É isso, 2025, o vídeo tá na riva, certo? Então, você aí que tem interesse, você sabe, né? Se você é inscrito do canal ou inscrito do Instagram, você tem 10% de desconto para qualquer serviço, tá? É só na hora do orçamento você apresentar o cupom PITCH e você vai ganhar 10% de desconto. E olha que legal, e ainda tem uma oficina top, toda uma estrutura aí para te atender, tá bom? E é isso, agora vamos lá em cima lá, vamos tirar a junta da tampa, vamos tirar os vazamentos de óleo, né? Eu vou dar uma limpeza aqui também. Até eu acho que antes de eu fazer essa parte de baixo, eu vou realizar a limpeza aí, tá? Que aí vai ficar top. Ó, aqui era onde estava vazando. Se liga, rapaziada, tiramos aqui já, ó. Olha só o estado que tá a junta. Olha essa bobina aqui, ó, cheio de óleo, né?
Eu vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Até que não é difícil não, tá? É bem simples. E se ligou esse cilindro aqui, ó, tá cheio de óleo, tá vendo? Os outros. Tá ok, ó. Ó, o do quarto, ó, cheio de óleo. Né? Vamos retirar a vela aí, fazer a limpeza. Né? Quando você faz isso, cai um pouco de óleo dentro do pistão. E aí quando você dá a primeira partida, fica fazendo faz uma fumacinha. Mas é tipo 1 segundo de fumaça, né? Justamente por causa disso, né? Caiu o óleo dentro do cilindro. Entendeu? Então é isso, vamos resolver aí, preparar. Eu vou passando pra vocês. Desligar só a turma, estamos com esse flowzinho aqui, ó. Tá vazando bastante óleo. Ele veio aqui pra fazer a substituição da junta do cárter, certo? Olha o tanto de óleo que vaza. Caiu até no chão da oficina. Vou fazer a substituição. E tem esse carinha aqui também, que sempre vaza bastante, né? Que é um vilão da Volkswagen, o anti-chama. Então bora lá, vem comigo. Aí, se liga só. Tiramos o cárter aqui, bastante apertado. Pra quem não sabe, tem um segredinho aqui. O volante ali, ele tem dois furinhos, duas marcações. E vamos estar trocando de chama também. Fazer uma reação. E rapaziada, finalizamos aqui o serviço do Gol, certo? E aqui é o seguinte, eu vou mostrar pra vocês, cada mecânico aqui tem a sua cor, né? Toda vez que a gente finaliza o serviço, a gente vai lá e marca os parafusos, certo? É um controle de qualidade, tanto da empresa quanto também do cliente, né? Às vezes tem cliente de má fé que vai em outro lugar e depois volta e, né? A gente sabe que isso acontece. E existem empresas do cárter, certo? E eu marquei todos os parafusos. A minha tinta é azul, no anti-chama também, tá? E a minha tinta aqui, ela é azul, né? Cada mecânico aqui tem a sua cor. Tem a verde, a vermelha, a branca. Cada mecânico representa uma cor, certo? E aqui, o pessoal perguntar, né? Tem pouco espaço, como que você tirou o cárter? Rapaziada, tira aqui, ó, umas buchinhas aqui, certo? As duas. Você joga a barra para baixo que sai tranquilo o cárter, tá? Lembrando que essa chapinha aqui, elas têm a furação certa, que aí você consegue soltar os parafusos que vai lá dentro também. Agora é esperar um pouco, né? Esperar a cola secar e finalizar o serviço aí, certo? E é isso aí, só queria mostrar um pouco desses processos aqui,